apresentando, né, o projeto Salubal, que é um dos vários projetos que integram a plataforma sobre estudos de igualdade e sustentabilidade urbana e seus efeitos sobre a saúde aqui em cidades. E eu vou apresentar para vocês uma das nossas frentes de trabalho, né? Aqui toda a equipe que compõe esse trabalho, principalmente o professor Roberto, que acabou de apresentar aqui para eu. Eu vou falar um pouquinho desse projeto aqui, que é a gente visa estudar os efeitos da segregação socioeconômica, né, sobre a saúde. Quais seriam esses efeitos nas grandes cidades brasileiras? O projeto Salubal, só falando um pouquinho, né, é um projeto que integra vários países da América Latina e busca estudar os efeitos de várias variáveis socioeconômicas sobre o impacto dessas variáveis na população urbana. Um dos principais focos de cadeia. Não tem. Enfim, deu erro, desculpa, mas aqui era só para explicar o raciocínio do modelo, né? Essa primeira aqui era para estar escrita aqui, segregação socioeconômica. Como que isso se relaciona, né, com os resultados de saúde? Aqui entra homicídio, mortalidade infantil e outras variáveis que a gente pretende analisar. E entre aqui tem, por exemplo, a desigualdade de renda. Então a ideia é entender como esses fatores se relacionam e os impactos na saúde. Aí, para isso, eu fiz uma pequena poesia que eu vou declamar aqui para vocês, só para dar uma ideia, então, do nosso trabalho. Segregação, ação de separar, de isolar, desunir, dissimilar, ato de se afastar. Fenômeno comum nas grandes cidades, principalmente nessas com mais de 100 mil habitantes, que a gente acha que são cheias de qualidades. Não falta escola, tem metrô, hospital e até shopping center. Mas, meu irmão, se você soubesse das dificuldades, essas grandes cidades são cheias de complexidade. Tem um monte de coisas, mas e o acesso é para quem? Segregação. É assim. Chega junto com a desigualdade, causa estresse, ansiedade. O Gini mede a diferença entre o meu salário e o do Joãozinho. A segregação dita o bairro onde cada um de nós irá viver. Valéria ou Corredor da Vitória? Quem escolhe? Quem tem poder? O povo corre para as cidades, buscando oportunidades, mas com elas encontra também uma triste realidade. Falta moradia digna, esgoto, acessibilidade. Novamente, escolher não é para quem quer, é para quem pode. Separar gera tensão. Para o rico pode parecer até bom. Ingênuo, não sabe que a separação está ligada à depressão. Teve tiroteio na favela. Uma bala perdida atingiu a madame do bairro rico ao lado. Isso choca. Até aparece na televisão. Mas por que, quando matam 12 crianças no Cabula, só faltam enviar os mortos para a prisão? Estresse psicossocial. Isso explica muita coisa. Se todo mundo vivesse junto e misturado, não ia ter tensão, nem tiroteio na favela, nem favela, escola, hospital, transporte público. Tudo ia ser, na média, bom. Mas o erro é gostar de privilégios, achar que precisa ser melhor do que o outro, ter mais do que o outro, viver num bairro melhor do que o outro. Foram tantas mudanças inclusivas entre 2000 e 2010 que até parece difícil enumerar. O hiato da desigualdade diminuiu, mas nas grandes cidades ainda não é possível comemorar, pois agora já se pode mensurar, e ela, a maldita segregação, especialmente nas grandes cidades, não para de aumentar. 32%. Nas grandes cidades, esse é o percentual de famílias que deveriam ser remanejadas para pôr um fim nela, na maldita segregação. Mas qual a vantagem de ter pobres e ricos dividindo os mesmos espaços? Haveria benefícios para ambos os lados? Redução da criminalidade, será? Evidências no mundo todo nos levam a acreditar que sim. Tem impacto na saúde, melhora a situação para todo mundo, reduz crime, até depressão. Depressão? Não acredito nisso. Homicídio, suicídio, doença do coração? Como pode a segregação se relacionar com tudo isso? Isso é cena para os próximos capítulos. Mas para deixar como exemplo, se nós governantes soubessem, se nossos governantes soubessem das vantagens que é viver junto e misturado, iam logo imitar Nova York. Nós que adoramos tudo que é norte-americano,
exemplo de cidade que já há tempos vem fazendo política habitacional que favorece a diversidade socioeconômica para pôr um fim nela, na maldita segregação. Obrigada.